Está lendo. Versículo 18. E isto fez ela por muitos dias. Mas Paulo, perturbado, voltou-se e disse ao Espírito: em nome de Jesus Cristo, te mando que saias dela. E na mesma hora saiu. Versículo 25. Perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus, e os outros presos o escutavam. E de repente sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram, e logo se abriram todas as portas e foram soltas as prisões de todos. Acordando o carcereiro, vendo abertas as prisões, tirou-se a espada e quis matar-se, cuidando que os presos já tinham fugido. Mas Paulo clamou com grande voz, dizendo: não te faças nenhum mal, que todos aqui estamos. Versículo 29, para terminar. E pedindo luz, saltou dentro todo trêmulo, se prostrou ante Paulo e Silas. E tirando-o para fora, disse: senhores, o que é necessário para que eu faça para me salvar? Aleluia. Toda a igreja, versículo 31. Versículo 31, toda a igreja. E eles disseram: crê no Senhor Jesus, e será salvo por meio da tua casa. Mais uma vez. E eles disseram: crê no Senhor Jesus Cristo, e será salvo por meio da tua casa. Glória a Deus. Aleluia. O interessante deste texto é a campanha de libertação. Aleluia, Jesus. Paulo, na sua segunda viagem missionária, ele vai até essa cidade. Ele entrando ali, há uma mulher que tem um espírito de adivinhação. Ele olha, ele prossegue. A Bíblia nos relata, que ela não fez isso nem por um, nem por dois e nem por 3 dias. Ela faz isso por vários e vários dias. Mas em um momento, Paulo, cheio do Espírito Santo, olha para ela e diz: em nome de Jesus, eu ordeno que saias dela. E na mesma hora saiu. E há uma diferença, pastor, como o pastor Gilmar Fiuza diz muito, entre um crente fingido e um crente ungido. O crente ungido, onde ele passa, ele transmite aquilo que está dentro dele. E o crente fingido, ele mostra o que está do lado de fora dele. Ou seja, ele mostra o artificial, ele nunca mostra o profundo. Fala para o irmão que está do teu lado, mostra o que está dentro de você no profundo. Nunca o que está no alicerce. A Bíblia fala que Paulo era um grande teólogo, um grande pregador. Ele deu várias e várias aulas para Jesus. Mas ninguém olha quando ele era Saulo. É verdade. Saulo, ele está a caminho de Damasco. Mas quando ele está na porta de Damasco, ele tem um encontro com o Nazareno. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Fala para o irmão que está do teu lado: se você ainda não teve encontro com Jesus, ele está te esperando na porta. Aleluia. Quando Paulo está entrando em Damasco, Jesus fala: Saulo, Saulo, por que me persegues? Meu Deus. Saulo abre a boca e diz: quem és tu, Senhor? Jesus olha para ele e diz: eu sou Jesus, a quem tu persegues. E olha o que Jesus ainda diz: é duro para ti recalcitrar contra os aguilhões. Fui buscar isso no grego e no latim, sabe o que significa? É inútil você lutar com quem tem mais poder que você. Não, você não entendeu, vou repetir para ver se tem agora. É inútil você tentar fugir daquilo que Deus colocou nas mãos. Presta atenção. Saulo, ele saiu no caminho de Damasco, mas ele não esperava que Jesus estaria esperando ele na porta. Quanto menos você esperar, Jesus vai chegar perto do teu lado e vai te perguntar: por que você parou? Por que você deixou de exercer aquilo que eu coloquei em tuas mãos? Quando ele chama os discípulos, ele fala: larga as redes e segue-me. Ele não falou: larga as redes e para de fazer o que você está fazendo. Meu Deus. Como assim, pregador? Não entendi. Jesus deixa eles de ser pescadores de peixe para ser ganhadores de almas. Aleluia. Ele não deixa de ser pescadores.
Paulo e Silas, eles eram pregadores. E eu sei que aqui tem muitos pregadores que pregam a palavra muito mais do que eu, conhecem muito mais do que eu. Mas Paulo, na sua simplicidade, aonde ele chegava, até o endemoniado, até aquela jovem que estava com um espírito imundo dentro dela, teve que reconhecer quem Paulo era. Meu Deus! Você não entendeu, eu vou repetir. Até Satanás e a capetada toda vai ter que reconhecer quem é você. Porque aquilo que habita dentro de você é maior do que aquilo que falaram de você. Eu costumo dizer que caráter é o que eu vivo na minha casa. Testemunho é o que eu vivo diante de vocês. É verdade. Jesus conhece alguém no caráter. Não entendi, pregador. Introduz para mim. Deus conhece você dentro do teu quarto, dentro da tua casa, quando ninguém te vê. Sabe aquela lágrima que você derramou naquele quarto orando e falando: Deus, por que está acontecendo isso? Por que aconteceu aquilo? É Jesus te dizendo: não vos turbe o vosso coração, porque eu sou contigo. E a Bíblia diz que perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hino a Deus. O que eles faziam? Não sei se aqui, pastor. Eles cantavam e oravam hinos a Deus. Imagine você no lugar deles, todo chicoteado, sangrando, com os pés amarrados, mãos atadas. Só que sabe o que Deus me revelou? Que eles estavam com o corpo preso, mas a alma estava livre. Eu repeti para ver se tudo agora. O corpo dele, a fisionomia dele estava presa, mas a alma, o espírito, a mente dele estava aberta, estava livre para adorar Jesus. Abre essa boca. A única esperança da igreja é que ele volte. 1 Coríntios 9, 1, no capítulo 1 diz: Vários galileus, por que estáis olhando para cima? O mesmo Jesus que estáis vendo subir, da onde estáis vendo ele subir, ele voltará. Ele vai voltar da onde ele foi, para buscar um povo que dá glória a Deus e aleluia. Ele vai voltar para buscar um povo reto e íntegro ao teu nome. Tem muita gente, pastor, que está que nem aquele carcereiro. Está tentando puxar a espada para tentar se matar. Meu Deus! Mas aí Deus levanta um profeta numa geração e diz: não te faças nenhum mal, porque todos ainda estamos aqui. Aleluia! Sabe o que eu quero dizer? Quando alguém lá fora, que não conhece a Jesus, tentar fazer alguma coisa, vocês vão abrir a boca e dizer: não te faças nenhum mal, porque ainda estamos aqui. O interessante é que Paulo e Silas, em meio à dificuldade, em meio a tudo que eles tinham sofrido, eles ainda continuaram adorando. Em meio que ele estava sofrendo calúnias, mentiras, fazendo fofoca contra o teu nome, eles ainda estavam adorando. Olha para o irmão que está do teu lado e fala assim: não pare de adorar. Porque o Jesus que te arrancou de lá de fora, ele está aqui. Aleluia! Glória a Deus! Isaías 43, 3 diz: operando ele. Quem? Glória a Deus! Operando ele. Quem? Meu Deus! Quem vai impedir? Essa tristeza não impede. Essa angústia não impede. A depressão não impede. Aquela vontade de cometer suicídio não impede. Porque Saulo se tornou perseguido. Muitas vezes olham para nós e falam: para que isso? É fogo de palha. Não vai acontecer nada. Não vai adiantar você ir para a igreja. Você não vai mudar do jeito que você é. E Jesus está dizendo: operando eu. Quem? Ó, o carcereiro, ele olha e vê uma luz. Ele vai correndo e se prostra. Aleluia!
diante de Paulo e Silas. E ele abre a mão e diz: como é que eu faço para ganhar a salvação? Paulo e Silas creem em Jesus, e toda a casa servirá ao Senhor. Olha o que Jesus está mandando dizer: não para por causa de homem nenhum, para por causa de calúnia, de fofoca. Continua, porque tu e tua casa. E a Bíblia também relata que a família daquele carcereiro foram batizadas. Sabe aquele parte que você está orando faz tempo? Você vai ver ele sendo batizado. Você vai ver ele tomando ceia. Você vai ver ele dando glória a Deus e aleluia do teu lado. E você ainda vai ver ele pregando. Você vai ver ele ainda ganhando aulas. Não se preocupe, porque Jesus está... O irmão trouxe uma palavra poderosa falando que Jesus está no barco. Você acha que Jesus estava no barco de Paulo e Silas? Jesus estava ali do lado de Paulo e Silas. Mas Jesus colocou eles dentro do cárcere para provar eles. Provar como pregador. Será que eles vão adorar ou vão começar a reclamar? E agora? Vai adorar ou vai continuar reclamando? Eu faço uma pergunta para os nossos irmãos. Quem foi que levou o povo de Israel para o deserto? Quem foi que prometeu a terra para Israel? Se Deus falou para você que você vai alcançar, você vai alcançar. Não é por causa de deserto, de vale que você vai parar. Jesus levantou o profeta e colocou no meio do vale de ossos secos. O que saiu dali? Um grande exército. Tem gente que olha para dentro da igreja e vê um monte de osso. Deus olha lá de cima e fala: estou vendo um grande exército. O grande exército, sabe o que esse grande exército faz? Está marchando para lá para cima. Olha para o crente que está do teu lado e fala: a gente está voltando para casa. A gente está voltando para casa. Ei, Jesus foi, e quando ele está indo, olha o que ele disse para os discípulos: eu não vos deixarei órfãos, eu vos enviarei o Consolador. Para que serve o Consolador? Para aquele dia que você está chorando, cheio de angústia, o Consolador chega do teu lado e fala: continua, chora mesmo, coloca tudo que há dentro de você. Olha para fora, que agora quem aponta ele que sou eu. Quem te usava lá fora era Satanás, ou seja, a criatura. Agora quem te usa aqui dentro é o Criador. O tema está em conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. No mesmo livro, Jesus até pouco diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai senão por mim. O que Jesus é? É o Filho. A gente tem que chegar ao Filho para chegar no Pai. Eu já posso contemplar, pastores, Jesus de braços abertos, esperando gente aqui, vir aqui na frente e dizer: Jesus, eu não aguento mais essa vida que eu estou levando. Tem muita gente que entrou aqui desacreditado. Tem muita gente que entrou aqui cheia de angústia no coração, aquela vontade de chutar o pau, de largar tudo, de cair fora do ministério, de cair fora da vida cristã. E Jesus está dizendo: eu estou te esperando aqui na frente. Você quer prova que é Deus que está falando com você? Olha o que Jesus está mandando dizer: vinde a mim, todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para... Jesus não faz a obra pela metade.
Ele nunca joga um filho de lado. Ele chega do lado e faz assim, ó, vinde a mim. Não, você não entendeu, eu vou repetir. Vinde a mim. Aleluia, Deus. Eu vou repetir até você dar glória. Vinde a mim. Vinde a mim. Vinde a mim. Você acha que Deus te esqueceu ou não esqueceu? Não, Ele está dizendo para você, vinde a mim. Vinde a mim, que eu vos farei uma grande obra. Aí você abre a boca e diz que nem Jeremias, eu sou apenas uma criança e não sei falar. Meu Deus. Aí Jesus diz, não fale que é apenas uma criança, porque aonde eu te mandar. Aleluia. Paulo e Silas, quando eles chegam naquela cidade, eles se deparam com uma mulher. Eles expulsam, ou seja, eles se libertam daquela mulher. A libertação que Deus está trazendo hoje aqui é uma libertação de dentro para fora. Aleluia, Deus. A libertação daquela mulher foi de dentro para fora. Tem muita gente que está sorrindo pelo lado de fora, mas aqui dentro só Ele conhece. Paulo e Silas, em uma grande obra, eu imagino eles lá dentro, pastores, cantando assim: se Deus fizer. Olha para cá. Não é o diabo que vai te fazer parar, mas também não é ele que vai te levantar. Jesus está lá em cima. Está bem assim para você. Aleluia, Jesus. Ele está de mão estendida para a tua vida. Ele está de mão estendida sobre a tua casa. Ele está de mão estendida para quando você cair, Ele chegar do teu lado assim, ó, e te puxar pela mão. Jesus, Ele nunca pecou. Chamaram Ele de pecador. Nunca bebeu. Foi chamado de bebedão. Meu Deus. Aí você olha para a cara de um, olha para a cara de outro. Mas eu não agradei ele, eu não agradei ela. Se nem Jesus agradou a todo mundo, eu e você também não tem essa obrigação. Verdade. Aleluia. A única obrigação que nós temos é adorar o Rei Espírito. Aleluia, Deus. Sabe por que Ele te trouxe aqui? Foi para te dizer: vinde a mim. Você que está cansado de sofrer desse jeito. Vinde a mim. Você que não aguenta mais essa vida que você está levando. Jesus está vendo o desejo que há aqui dentro. Jesus está vendo a vontade que você tem. Mas Ele está te chamando, vinde a mim. Saulo era um homem autoritário. Tinha poder sobre tuas mãos. Ele tinha conhecimento na mente. Ele conhecia a palavra de Deus, mas ele não conhecia o Deus da palavra. Aleluia, Deus. Ele conhecia a lei. Ele saiu diante de Damasco para assinar um decreto para matar todos os crentes que estivessem orando e pregando a palavra. Aí eu te pergunto, ia adiantar uma coisa assinar? Sabe por que não ia adiantar? Porque Jesus estava esperando ele na porta. Aleluia, Deus. Não, você não entendeu, eu vou repetir para ver se tu dá glória. Jesus estava esperando Saulo na porta. Jesus está dizendo: enquanto tu está indo lá, está pensando em fazer qualquer outra coisa, querendo cometer suicídio, eu estou te esperando na porta.
Enquanto você está pensando em largar tudo, jogar o seu ministério pro ar, sair da igreja, largar teu ministério, largar tudo, Jesus está te esperando, tá? Aleluia! Meu Deus! E o que acontece com Saulo pregador? Saulo cai prostrado. Meu Deus! Por que ele cai prostrado? Porque é inútil ele lutar com quem tem mais poder do que ele. Aleluia, Jesus, é verdade. Jesus, eu imagino Jesus só falando com Saulo, e Saulo cai. Se a voz de Deus foi possível fazer Saulo se prostrar, imagine a presença dele aqui nesse lugar. Aleluia, Jesus. O interessante dessa palavra é que Paulo e Silas estavam atados, machucados. Eu imagino Paulo e Silas chorando dentro daquele caso, um olhando na cara do outro. Por que estamos aqui? O que a gente veio fazer aqui dentro? Aí um olha para o outro e diz: eu posso estar preso, mas eu ainda sou adorador. Aleluia! Eu posso estar preso, mas eu ainda dou glória a Deus e aleluia. Eu posso estar com minha alma angustiada, mas eu ainda sou adorador. Eu posso estar sofrendo, eu posso estar angustiado, mas ainda eu sou adorador. Sabe o que Deus está falando? Só me adora, porque o resto quem toma conta sou eu. Pode? Adora, simplesmente dá glória a Deus, que aleluia, porque aquela casa é impossível de estar tão... tomando conta é Ele. Aleluia, Jesus. Mas se liberta. Bota o teu joelho no chão e suplica misericórdia. Saulo, imagina, Saulo ele cai prostrado e ele ainda abre a boca e diz: o que queres que eu faça? Jesus fala: entra na cidade e lá será dito o que você tem que fazer. Aleluia, Jesus. Você pode ter entrado aqui se perguntando: o que queres que eu te faça, Jesus? O que queres que eu faça? Jesus te trouxe aqui para te dizer: entra, que eu falarei para você o que você tem que fazer. Aleluia, Jesus. E Jesus está mandando você fazer, sabe o quê? Reclamar menos e adorar mais. Aleluia. Adorar mais e reclamar menos. Meu Deus. Viver uma vida de oração, viver uma vida de jejum, que Ele fará maravilhas. Glória a Jesus. Os discípulos pegam um barco e vão para o mar. Eles já estão no meio do mar. Joga a rede de um lado, joga a rede do outro e nada. Jesus chega e diz: joga a rede do outro lado. Quando ele joga, na hora que ele puxa, aleluia, Jesus. sabe por que você ainda não conseguiu mudar de vida? É porque você tentou mudar de vida com as suas próprias forças. Mas Jesus me trouxe aqui para dizer: agora eu estou no teu lado. Aleluia, Jesus. Agora eu que tomo conta da tua vida. Olha para cá. Jesus ele está dizendo para alguém aqui: não perca a tua salvação por causa de palavras. Meu Deus. Não perca a tua salvação por causa de atitudes. Eu só tenho 2 anos no Evangelho. Só quem me acompanha aqui sabe que eu já passei. Só quem me acompanha, só quem sabe o meu íntimo dentro da minha casa, sabe que eu já sofri. Tem 1 mês mais ou menos, eu estava entrando em depressão por causa de palavras. Olharam para mim e disseram: mas para que você prega assim? Por que você prega desse jeito? Essas palavras são duras. Naquele dia eu entrei para dentro da minha casa.
Eu olhei para Jesus, eu falei: Jesus, acabou. Já não estou mais na tua presença. Meu Deus. 2 pessoas me mandaram mensagem e disseram: Everton, não deixe o que falaram de você atingir o teu ministério. Everton, não deixe aquilo que falaram de você te atingir. Aleluia. E eu estava precisando tanto de um abraço. 2 dias seguidos, meu companheiro Jonathan me deu um abraço. Aquela menina que está sentada ali veio e me deu um abraço. Só que eu sabia que aquele abraço não era terreno. Aleluia. Olha para cá. O abraço que está passando diante de você não é terreno. O abraço que está passando diante da vida é de Jesus de Nazaré. Aleluia. Já vou terminar. Você pode estar passando por maior dificuldade na tua vida, mas Jesus desceu aqui foi para te dizer: eu estou contigo. Sabe aquele arrepio que você sente quando está andando na rua ou quando você está dentro de casa? Não é frio não, não é medo não, é Jesus que chegou do teu lado e abraçou você. Aleluia, Deus. Muitas vezes você pode estar quebrado, destruído, mas Jesus sempre vem e reconstrói aquilo que o homem quebrou. Tome sobre os nossos pés. Glória a Jesus. Se coloca de pé. Fecha o olho, coloca a mão no teu coração. Oh, Jesus. Aleluia, Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Coloca a mão no teu coração, fecha os seus olhos. Começa a orar, começa a conversar com Deus. Começa a pedir renovo, começa a pedir escritura. Não entendo o meu próprio agir. Meu Deus. Sem tua graça, o que seria de mim? Aleluia, Deus. Não entendo o meu próprio agir. Meu Deus. Sem tua graça, o que seria de mim, Deus? Oh, Jesus. Glória a Deus. Pois o bem que eu quero fazer não faço, e o mal que eu não quero, esse sim acabo cometendo. Aleluia. Sobe o nível da adoração, sobe o nível. Sobe o nível da adoração, sobe o nível da adoração. Sobe o nível da adoração. Hoje você pode ter entrado aqui sozinho, mas você vai sair daqui tipo... Você pode ter chegado aqui sem esperança, você pode ter chegado aqui destruído, pode ter chegado aqui só a raiz, mas Jesus de Nazaré, eu quero profetizar: a água desceu, os fundos voltará, minha graça voltará a estar do teu lado, eu vou voltar a estar do teu lado, eu vou voltar a fazer a obra que parou no meio do caminho, eu vou voltar a fazer aquilo que o homem pode ter achado que parou na tua vida, o homem pode ter achado que destruiu você, o homem pode ter achado que parou você, mas Jesus me ordena a profetizar que Ele vai fazer de novo. Ele vai fazer de novo.
sua casa. Se você estiver aqui, eu sei que eu venço o pecado. Então enche de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando eu estou em tua presença, o meu viver é transformado. Que Ele arrancou a gente de lá da nossa sala do pecado e colocou aqui dentro para adorar Ele. A misericórdia dele é tão grande que arrancou a gente daquela vida, que arrancou muita gente do vício de cocaína, de fumar maconha, arrancou gente de lá de fora, arrancou gente de bar, arrancou gente de boca, arrancou pessoas desacreditadas pela nação. E está dizendo, eu acredito. Vou repetir para ver se tudo dá glória a Deus. O mundo pode ter desacreditado de você, mas Jesus está dizendo para alguém aqui, eu acredito em você. Aleluia! Eu acredito em que você pode se render, em que você pode me adorar, ser batizado com o Espírito Santo. Para mim finalizar, porque senão passamos embaixo. As primeiras pessoas que eu disse que Jesus estava chamando, eu peço, vem aqui, por favor. Você entrou aqui destruído. Você entrou aqui amargurado. Você pode ter dito na sua casa, é mais um pouco. É só mais um culto. Eu vou lá para ver. Jesus não vai falar comigo. Jesus está falando, vem aqui. Por uma simples atitude sua, eu posso virar essa nação de ponta cabeça. Pela tua alma, eu faço algo grande. A tristeza não vai habitar mais aí dentro, porque Deus chegou. Oh Jesus, você pode ter chegado aqui como uma pessoa que falava, Deus não acredita mais em mim. Deus não ouve mais a minha oração. Deus não responde. Estou tanto tempo orando e Deus ainda não me respondeu. Jesus está te falando, vem, Ele está te chamando, vem aqui. Eu estou de braços abertos para você. A minha presença não é pequena para ninguém. A minha presença é tão grande que você não pode nem imaginar. Vem aqui, por favor. Jesus está te chamando. Jesus quer restaurar a tua fé. Jesus quer restaurar a tua força. Jesus quer entrar no teu coração, entrar na tua mente. Aleluia, Jesus! Meu Deus! Estamos só para cá, Senhor Deus, em nome do Senhor Jesus.